Ora, boa noite. Já há algum tempo que não estava por aqui e eu estou muito, muito entusiasmada com este live que vou fazer com a Sara sobre os hábitos de vida. Hoje vamos tentar falar de algumas estratégias que podemos utilizar no nosso dia a dia para otimizar a nossa saúde, né? Ter mais ganhos a nível da nossa saúde. Ah! Agora sim, já me devem estar a ouvir. Conseguem me ouvir? Estava a dizer que estou muito, muito entusiasmada. Já há algum tempo não estava por aqui a fazer diretos. Hoje vou estar com a Sara e vamos falar sobre os hábitos de vida. E como eles podem otimizar aqui a nossa saúde. Ela já está aqui a chegar. Podes fazer aí o pedido, Sara. Podes entrar. Vou-te convidar. Ah, ouvia-se bem. Boa, Rodrigo. Que estava sem os fones. Alô? Alô, velhinha. Então, como é que tu estás? Alô, boa noite. Estou muito bem, muito bem. E agora Olha, melhor, melhor ainda, estava a fazer aqui contigo. uma pequena introdução de que já há algum tempo não estava a fazer diretos. Fiz aí uma pausa, né, um detox digital. Epá, e desde que nós fizemos, que eu fiz contigo o desafio. Esta coisa dos hábitos de vida e o biohacking, epá, isto é para mim está a ser fantástico esta experiência, então por isso é que te convidei para falarmos um bocadinho sobre isto, né? Porque tu deste-me a conhecer e melhor que ninguém tu tens estudado bastante sobre isso para falarmos sobre esse assunto aqui em direto para o pessoal. Que eu acho que, como eu tinha dito, acho que as pessoas têm mesmo que pelo menos saber, né? E depois se Exato. quiserem aplicar, pronto. Podem aplicar, né? Exatamente, exatamente. Boa, Vera. Gratidão pelo convite, desde já. Parece. Obrigada eu. Bom, não sei se me apresento outra vez. Outra vez? Quer dizer, já é a segunda live que Sim, fazemos mas podes-te juntas. apresentar, né? Mas Sempre é bom rapidinho, apresentar. rapidinho, Sim. para quem não me conhece ainda. Bom, eu sou a Sara, vivo em Angola, nasci em Venezuela, mas cresci em Portugal, em Fátima, mas estudei no Porto, me formei em medicina dentária, tá? Acabei em 2014 e o meu sonho foi sempre viajar, correr o mundo, conhecer novas culturas, então descobri que para viajar não era preciso tanto dinheiro como diziam que era, então viajei durante 5 anos, 40 países, 5 continentes. E aprendi bastante, não é? Sempre nesta busca entre ciência, arte, espiritualidade, saúde, também porque tenho, ou tinha uma doença crónica autoimune que não manifesto, que se chama espondilite anquilosante e que agora estou a controlar, não tenho dores, mas tive muitas dores desde criança e adolescente, e então esse foi tipo a minha missão de vida, descobrir, como é que se consegue viver uma vida sem medicamentos. Porque até meus medicamentos funcionavam, então eu Pois. estava desesperada. E também vi uma avó a morrer com Alzheimer, um tio a falecer com suicídio de esquizofrenia. Então tudo isto impactou na minha vida. Sempre procurei respostas em livros, né? Fui para a Faculdade de Medicina Dentária, embora quisesse medicina, e também não me sentisse 100% satisfeita. Então, hoje em dia, dedico-me não à medicina dentária, quer dizer, de uma parte sim, no fundo, tudo isto, o corpo humano é um só, mas pronto, sim, dedico-me a fazer retiros, a dar consultas sobre estilo de vida saudável, alimentação, jejum, enfim, um pouco daquilo que vamos falar hoje. Exato. E é isso aí. Boa. Sara, diz-me uma coisa. Como é que surgiu? Pronto, eu sei da tua do teu percurso, né, de vida, que a alimentação impactou bastante na tua saúde, né, sem dúvida alguma.
a prática de exercício físico já era uma coisa que estava na tua vida, né? Que já era, Exato. fazia parte de ti. E é por isso que hoje, quando eu falei contigo, né, do objetivo não ser tanto o foco na alimentação, porque até é um tema que está bastante, pronto, Exato. falado, né? Normalmente, hábitos de vida, fala-se logo hábitos alimentares, hábitos de exercício físico, mas há aqui uma série de outras estratégias que nós podemos aplicar que nos vão, ao fim e ao cabo, beneficiar nessa parte alimentar, nessa parte do exercício, do foco, né? Da motivação, de conseguir definir objetivos, de conseguir alcançar metas, e que às vezes são pequenas coisas que vão. Que fazem, que trazem mudanças extraordinárias, e era esse o meu grande Vamos objetivo, era aí. falarmos sobre isso. Do biohacking. Exatamente, Vamos exatamente, lá. porque é um tema que Então, eu claro. própria às vezes já tenho ouvido, e na altura não sabia, pronto, algumas pessoas que se intitulam de especialistas nessa vertente, né? E eu fiquei, mas o que é isto? Hacking, né? Eu pensava, bom, isto é alguma malta aí dos computadores malucos que a gente falou, né? Mas não, e então era isso mesmo que eu queria chamar-te hoje e falares um pouco sobre isso. Vamos lá, então, sobre o biohacking. Na verdade, eu conheço este termo há muito pouco tempo, mas são práticas que eu já faço há muito tempo. Então, a definição em si do termo é novo para mim. Contudo, eu considero-me biohacker há cerca de 7 anos, 8 anos, quando entrei em todo este mundo destas dicas. Pessoal, mesmo, fiquem até ao vivo que eu vou dar assim dicas, sim, life-changing, mesmo. Então, o biohacking em si é uma palavra inglesa, não é? Que significa bio de biologia, e hack de entrar, não é? De entrar em algo, como a gente conhece, como tu disseste agora, os hackers do computador. Neste caso, nós estamos a querer entrar na nossa biologia. Para quê? Para modificá-la para melhor, não é? Para otimizar a nossa performance, tanto física como mental. Então, há técnicas de biohacking. Muito caras, não é? Sim, extremamente caras, mas também há extremamente baratas ou gratuitas, e é isso que eu quero me focar, é nisso que eu estudo mais. Pois há coisas que eu também vou falar, como estes óculos, como a luz vermelha, que tem que se comprar, mas lá está, é mesmo técnicas de baixo custo. Então, dá para todos os bolsos, dá para toda a gente, é mesmo uma questão de conhecimento, como tu disseste, não sabias antes, e agora, olha, mudou-te a vida quase, não é? E claro, então isto o que é que vai fazer? Os benefícios. Além de otimizar a nossa performance física e mental, como eu disse, otimiza o tempo, né? Que é uma coisa que toda a gente se queixa hoje em dia, não tem tempo, não tem tempo, né? Mas para já, quando estamos saudáveis, né? Estamos muito mais rentáveis e eficientes, isso não há comparação, somos muito mais produtivos. Contudo, sim, conseguimos mesmo encaixar isto em todas as situações do dia, não é? Depende dos tipos de biohacking, não é? Vou começar pelo mais fácil, não é? Que toda a gente já sabe, que o sol faz bem, não é? Mas a verdade é que só faz bem mesmo, não é? Tipo, o sol é parte da essência da vida de todos os seres vivos deste planeta, não é? Não é só nosso. Eu Então, até acho que o sol é muito banalizado, né? Às vezes a pessoa até diz, já vou apanhar sol, mas se calhar não compreende mesmo a 100% o benefício que está a ter daí, né? Exato, Às vezes é um bocado exatamente. como estava na moda, né? Porque a gente às vezes segue aí a malta das redes sociais, já vou apanhar sol, lá vou também na Não, onda, mas é bom compreender mesmo a razão, né? exatamente. Primeiro é tipo, as horas que tu apanhas o sol é importante e o protetor, se usas ou não, o tipo de roupa que estás, não é? Tudo isto influencia. Mas pronto, assim, basicamente, para tomar os máximos benefícios do sol, é tomar logo de manhã. Para a gente ativar o ciclo circadiano, né, para dar informação ao nosso cérebro que é dia, isto permite que nós conseguimos despertar todas as células do nosso corpo, tudo reage, tudo fica cheio de vida e conseguimos dar comando ao nosso corpo. Então, com a maior parte do corpo exposto, tá? Tipo, diria 80%, 90%, 100%, se é possível. E pronto, sim, quem pode, meia hora, 30 minutos, pronto, uma hora, depende daquilo que a gente consegue, não é?
Contudo, eu digo o tipo de empilhamento de hábitos também, a estratégia de biohacking, não é tipo, ok, então vou apanhar sol, vou responder, vou falar ao telefone, tenho uma chamada urgente, ok, falo ao sol, sei lá. Isto é já. Rentabilizar, né? Rentabilizar o tempo, por assim dizer. Isto é uma expressão que eu tomei do Atomic Habits, que é um livro que eu recomendo bastante, Hábitos Atómicos, que é empilhamento de hábitos, tipo empilhar hábitos, né? Um atrás do outro, ou dois, juntar dois hábitos para ser mais fácil. Uhum. Então, pronto, esse já é o primeiro, bem fácil, apanhar sol. Para quê? Porque o sol não é que nos dá a vitamina D, não é? Lá está, até porque a vitamina D depende se a gente tem colesterol ou não, não é? Então, isso é importante. Mas, mais do que a vitamina D, tipo, a gente consegue ativar a via da serotonina e, por sua vez, a produção da melatonina. Então, por isso, o bom sono começa durante o dia. Começa a partir do momento que a gente desperta. Então, ao despertar, deveríamos fazer movimentos no sol, pá, o mínimo, não é assim, para a gente conseguir... Então, não é só a melatonina, só para terminar este raciocínio, que nos vai permitir dormir bem à noite, mas dar a saciedade, não é? Para a gente sentir-se saciados, porque o sol faz-nos sentir bem, não é? Toda a gente sabe como é que é um dia exposto ao sol na praia, no rio, na cachoeira. Fala, Vera. Não, ia falar na questão de que tu muitas vezes dizes que o sono começa de manhã, né? Com a questão Exatamente. da melatonina, né? É isso. O sono começa do dia. É um ciclo assim. Bom. Depois, respiração, não é? Coisas também básicas. É que eu vou falar do básico. Bom, há coisas que não são básicas aqui, mas. Vá, respiração. Aqui a respiração, poderia falar de várias técnicas de respiração, mas a mais simples e a mais, se calhar, mais eficiente para os dias de hoje. Nós temos uma respiração muito ofegante e que é automática, não é? Isso é bom, mas, no entanto, como não é consciente, a gente tem uma tendência a ser muito rápida. Isso faz com que as nossas células oxidem com facilidade e que aumente o envelhecimento. Ninguém quer. E que a gente estresse bastante. Então, é tudo um loop, não é? Uma roda do azar. Então, como é que a gente pode interromper isso? Facilmente com uma respiração muito lenta. Não é? Tipo, inalar, sei lá, em 10, e depois vocês contam ao vosso tempo, e depois exalar em 10. Okay? Isto seria muito bom para qualquer momento em que vocês se sintam ansiosos, com fome emocional, com pré-insónia, acham que não vão conseguir dormir, é muito bom para acalmar e, de facto, conseguir ter mais sono. Então, pronto, é uma respiração que diminui o batimento cardíaco e ajuda a desacelerar. Muito bom para ensinar as crianças, não é? Como elas podem controlar a ansiedade e o stress. E depois há outras técnicas muito simples também, que é de vários tempos, não é? Inalar em 4, parar em 4, exalar em 4, parar em 4, que chama-se a caixa. Inala, para, exala, para. Então, isto basicamente são 5 minutos, sei lá, podemos parar, fazer uma pausa do trabalho, em vez de a gente parar, beber um café, fumar um cigarro, parar, ir ao sol, respirar, fazer um squat. Pá, entendem? Isto é o biohacking, a gente sempre atender para otimizar a nossa biologia. Eu aí Pensar em. Fala, posso fala. dizer então que faço um chamado empilhamento, né, inconscientemente. Porque eu fiquei a saber Boa. desse conceito agora contigo. Faço um empilhamento quando faço o low pressure fitness, né, em que trabalho Boa. muito a parte da respiração. Então já estou aqui a fazer um pouco da prática, né, acabo por fazer a parte física, mas também a parte mental através da respiração que utilizo durante o low pressure fitness, que é o trabalho é muito feito à base da respiração. Olha, interessante. Gosto. Muito bom, muito fixe, estás a ver? Sempre a aprender. Exatamente. Pronto, respiração, podemos fazer uma aula só de respiração, há muitas técnicas de respiração, tem o pranayama, depois tem a respiração para acelerar, não é? Para a gente ganhar energia, que é a respiração mais ofegante, que é a respiração de fogo, fire breathing.
isto já o corpo oxigena bastante, mas lá está, pronto, é bom compensar com esta respiração que ensinei há bocado, que é de desacelerar, tá? Para a gente... Então, agora vou falar já dos óculos, que eu estou aqui com eles. Para quem não sabe, isto não tem graduação, eu não uso óculos. Isto são os óculos de proteção à luz azul. Para quê? Para o telemóvel. Embora esteja, o telemóvel esteja bem com uma luz bem reduzida, que também é outra estratégia da gente reduzir os telemóveis, os laptops, os computadores, tem mesmo uma opção que quando o sol se põe, ele automaticamente fica numa luz bem, bem tíbia, não é? Bem calma. Porquê? Porque a luz tem um espectro de várias, várias luzes e o que é que acontece? Reparem que quando o sol se põe, nós, na natureza, hipoteticamente, os nossos ancestrais, não tinham acesso mais à luz azul, ao espectro azul, não é? O espectro que nós tínhamos acesso era o laranja, vermelho, amarelo, que é a luz da fogueira, tá? Ou das estrelas, estão lá longe, não se vê muito bem. Então, esse é o conceito, não é? Da gente imitar à moda moderna, né? Com o modernismo, já que não conseguimos viver no meio das cavernas, não é? Infelizmente, eu tive reticente comprar estes óculos, estava tipo bem dura, porque pensei, fogo, não vou estar a usar uns óculos, mais vale não usar o telemóvel à noite, não é? Ou não ver televisão. Eu não vejo televisão, nem trabalho à noite, não estou com o computador à noite, mas estou ao telemóvel. Essa é a verdade. Temos que ser sinceros uns com os outros, connosco mesmo, antes de mais. E pá, eu disse, pronto, vou comprar. E a verdade é que, gente, sério, é muita diferença. Eu usava o telemóvel bem baixinho as luzes e com os óculos isto fica muito diferente, muito mesmo. Eu Vale a pena. comecei, sim, Val, eu já agora dou a minha opinião também, que achava também, pronto, era um bocado, olha, um bocado assim do género, epá, agora uns óculos, usar uns óculos que não têm graduação, com uma lente amarela, epá, isso é, faz mal aos olhos, sei lá o que é que isto vai dar. Mas a Parece verdade um é que bocado faz, cromo. ficamos um bocado cromo. E agora tenho quatro cromos cá em casa, né? Porque todos nós temos Uau! agora uns óculos. Ah, esse chão? Este chão de lente amarela, epá, e faz uma Muito. diferença muito grande, Uau! realmente. E digo-te, e os miúdos, porque é como tu estás a dizer, é complicado a gente chegar ao fim do dia, e não ter a televisão ligada, não ter as luzes. Pronto, É. é complicado. Essa é E os verdade. telemóveis, porque a verdade é que às vezes, ao fim do dia, é quando eu consigo ir responder a mensagens, enviar e-mails. E realmente mais vale a gente, olha, tentar minimizar e está a ser uma boa experiência, desde o, quando foi agora, desde há um mês, por aí, há um mês, mais ou menos, Exato. que a gente teve lá o retiro, e eu tenho estado a usar e realmente faz muita diferença. E eu lembro de tu falares e de dizeres assim, epá, eu agora quando não os tenho, a luz parece que entra assim, e na verdade. Quando eu tiro assim, está uma luz tão diferente e tão azul. Pronto, Tipo, eu digo assim: isto é luz azul. viras vampiro, viras vampiro, Exatamente, uau, luz. exatamente. O mesmo com as luzes, né? Agora também já adotei aqui a luz vermelha. Depois tu já Estou a vais ver. falar sobre isso. Muito Mas bem, pronto, muito agora bem. liguei aqui, liguei a luz, luz, porque estava tudo muito vermelho e depois vocês não me conseguiam ver. Então pensei: deixa-me ligar a luz, só para não me ver. Exato, Mas exato. É como está a ser uma boa eu coloquei experiência. esta luz muito fixe. Olha, altamente. Tu és super disciplinada. Eu Tudo tento, mas às vezes também falho. o que eu disse, Vera aplica, altamente. Hein? Eu Assim dá gosto de orgulho testar, ensinar. sabes? Eu gosto de. Eu gosto de aprender e gosto de estar em mim e perceber se realmente Claro. vale a pena, né? Experimentar. Pelo menos Experimentar, eu digo sempre que. exatamente. Conhecimento é bom, não é? A gente estar aqui a partilhar este conhecimento, mas o que interessa é que Depois que vocês não aplico. que possam aplicar e confirmar se isto é verdade o que a gente está aqui para aqui a falar. Bom, então os óculos, o que é que faz, gente? Isto tem um filtro, né? Há uns que até são de lente vermelha. Exato. Dizem que é para usar mesmo antes de dormir. É tipo 1 hora antes. Estes, pronto, eu só uso estes e acho que é suficiente no meu espaço. Eu não tenho qualquer tipo de luz azul, lá está, mais do que o telemóvel e o computador e televisão,
Também as luzes são muito fortes, muito fortes. É horrível. E não é só para os olhos, sabes, Vera? É para a pele também. A pele envelhece muito. Então, o que é que isto faz? Quais são os benefícios? Previne insónias, não é? Melhora o sono, que é essencial na nossa saúde, o sono. E também ajuda no processamento de informação, não é? Quando a gente consegue olhar para uma coisa sem tanto esforço, porque afinal, mas isto é inconsciente, não é? Como tu dizes, a gente já não se dava conta que isto era tudo tão forte até colocar estes óculos. E vês, uau, afinal eu estava a olhar para isto. Faz diferença. Eu até aí há tempos tinha comprado uns, mas depois não era. Fiz mal a compra e realmente ainda não notava diferença nenhuma. E estes, pronto, okay. Veio pesquisar e comprei direitinho e faz mesmo muita diferença. Até porque os outros até parece que me fazia doer a vista. Eu punha, sentia assim os olhos estranhos e este não. Isto realmente não, exato. Não interfere. Porque o meu receio era até... utilizar uns óculos e, sei lá, prejudicar a visão, não é? Uma lente. Exato. Mas não. Exato. Um bocado. E aqui em casa também é a mesma coisa. Os meus pais usam, os meus sobrinhos, eles também notam muita diferença. Eles vêm televisão à noite um bocado, assim, pronto, final do dia. Então é isso. É quando a gente consegue, às vezes, estar um bocadinho juntos. Então é isso, gente. Qualquer coisa. Marcas. Há várias marcas, há de 300 euros, sei lá. Eu comprei uma marca portuguesa, mas aqui também tenho para venda em Angola. Pronto, acho que qualquer marca serve desde que vocês experimentem, lá está, como a Vera viu, né? Viu uns que não funcionavam, sim, então... Sim, vir e não era bem aquilo. Pois agora acho que acertei, pelo menos... Pronto, então agora vou já passar para a luz vermelha, essa luz que tens atrás de ti. Que há a luz vermelha e há a infravermelha, tá? A infravermelha é mais quente, é mais terapêutica. Pronto, é a mesma, para a mesma função, quer dizer, dá para várias funções, na verdade. A primeira é esta que eu estou a dizer, para amenizar e ficar o ambiente mais zen, mais convidativo, mais acolhedor, mais aconchegante, do que aquela luz repelente azul. Então podem colocar em casa um ou dois abajus, e é bom, e ligam esses abajus à noite apenas, e sobretudo tipo na mesa cabeceira, mesmo antes de dormir, isso é mais importante, quando a gente já está mesmo quase a dormir, pronto. Depois também há umas placas de luz vermelha, e também tipo uma espécie de manilha, tipo pistola, que vocês colocam, que é mesmo para fins tipo fisioterapêuticos, e de regeneração de pele, para tratar lesões, microlesões, lesões de pele, enfim, dá para muitas coisas, né, que é para atingir camadas da pele, não é, que é um infravermelho. Isso já é uma gama diferente, tem que comprar infrared light, é luz infravermelha, mas isso também já é um mercado muito comum, sobretudo na área da fisioterapia. Para curar lesões, mesmo, né, sobretudo. Mesmo a nível estético, há pessoas que pagam, exato, né, tratamentos, exato, estéticos, e que fazem nos tratamentos infravermelhos. Porque não, às vezes, investir um pouquinho mais e comprar um aparelho desses em casa. Não é assim tão caro, se nós pagarmos bem. E eu digo isto porque eu já comprei um também. Muito bem, boa! E tentado a aplicar, mesmo com fins terapêuticos de algumas muito lesões. Bom. Muito bom. Estou também em fase de testar, né? De ver como muito é bom. Que as coisas vão correr. O que o pessoal faz é tipo colocar uns fones, uma música e estar ali bem, a apanhar um pouco que gostes, e 10 minutos por dia, sobretudo para países ou estações do ano em que não haja sol, lá está. Claro que nada substitui o sol, não é? Mas, na verdade, ajuda nestas situações, não é? Para países que não têm essa possibilidade de ter tanto sol como nós aqui em Angola, sei lá. Não. Então, e é bem relaxante, tem propriedades de ser, além fisioterapia, não é? Também anti-stress, não é? Acalma bastante... e pronto, podem combinar com a música. Depois a música também é uma espécie de biohacking já por si só, não é?
A música tem propriedades dopaminérgicas, não é? Ativa o sistema de dopamina no bom sentido, não é? Tipo, dá-nos, depende da nossa música, da música que a gente esteja a ouvir, não é? Se a gente gosta ou não, ou se é de alta vibração, se é baixa, depende, mas também há o binaural beats, que são batidas binaurais terapêuticas, não é? Também, pronto, há aplicações que vocês descarregam e podem escolher para estudo, concentração, memória, dormir, bom, e aí podem escolher, lá está, e podem fazer, outra vez, empilhamento de hábitos, colocam a luz vermelha, colocam os fones, binaural, e estão ali tipo uma espécie de meditação, na verdade, para quem não consegue meditar é muito bom, porque pronto, é uma meditação com vários benefícios, além de meditar. E pronto, sobre a meditação nem vou falar muito também, porque é um tema muito vasto, mas eu consigo... É também uma estratégia, não é? Sim, exatamente, é uma estratégia de biohacking. Porquê? Porque coloca a nossa mente em ordem, ou seja, a gente consegue estar mais atenta a pequenas coisas, conseguimos ter menos conflitos, menos acidentes, estar mais atentos àquilo que estamos a fazer, ou seja, a meditação já está mais que provada, vários estudos, em faculdades, em hospitais, em clínicas, no seu grande poder terapêutico, em curar, em prevenir doenças, não é? Seja de todo o nível, né? Todo o nível, doenças psiquiátricas até. Então, eu diria que uma meditação muito simples, que é mindfulness, não é? Da gente estar atento ao que a gente está a fazer, não é? Tipo, através da respiração, da gente focar-se em pequenas coisas, observar uma coisa de cada vez. A mindfulness nos traz para o monotasking, que é combater um grande mal hoje em dia, que é o multitasking, que é isso que nos está a deixar super improdutivos, não é? Então, o monotasking faz com que a gente faça uma coisa de cada vez e que faça bem, né? Que a gente esteja ali emergidos naquele momento, não estar sempre a começar sem acabar as coisas e a mudar as coisas. Isso faz com que a gente se distraia bastante e que a gente perca o foco e acabe por criar frustração e tristeza, depressão, sei lá, há um sem fim de... Porque a gente tem tipo um nível de possibilidades de distração por dia. Então, quanto mais a gente minimizar essas distrações, essa quantidade de distrações, melhor, não é? Para a gente não ficar esgotados, não é? Daí acontecer o burnout, uma depressão. Então, a meditação traz-nos para isso. E pode ser mindfulness, não precisa de estar sentados, parados. Pronto, uhum. Mas pode ser também, não é? Há vários tipos de meditação, por isso que eu digo, poderia dar para uma hora de live. É outro mundo, né? É outra aula. Exatamente, é muita coisa, mas eu diria mesmo, gente, para quem nunca meditou, descomplicar a meditação é mesmo isso, vocês podem começar por 5 minutos, 5, ou 2, vá 2 minutos, está? Não peço 5, se calhar 5 é muito. Fechem os olhos antes de dormir, sentados, para não adormecer mesmo, né? Depois vão dormir, mas meditação é meditação, meditação não é dormir, tá? É uma coisa ativa, e fiquem focados na vossa respiração, tá? Isto é o mais simples que eu posso explicar, é vocês se focarem naquilo que já acontece no vosso corpo, que é respiração, tá? É uma coisa que acontece e que a gente nunca dá essa atenção. É tomar atenção, né, ao que acontece, por exemplo, quando estamos a respirar. Tentar Exato. Imaginar o percurso do oxigênio Exatamente. Que entra, né? Por exemplo, é um truque, né? Focar nesta área aqui. Exatamente. Só focar nesta área, enquanto estão com os olhos fechados. Ok, Sara, mas os meus pensamentos vêm. Vou pensar, o que é o almoço da manhã? Esqueci de fazer qualquer coisa. Ok, esquece. Toda a gente tem pensamentos à toa. Exatamente. Então aí volta aquilo que estava a fazer. O que é que estava a fazer? Ah, estava a respirar. Ok, bora. Pronto, então isto é o início. A gente consegue, porque meditação não é parar a mente, meditação é a gente contemplar a mente, a gente saber pensar melhor, porque temos que pensar, não é? Então, se a gente consegue refinar os nossos pensamentos, conseguimos ser mais produtivos. Então, isso é aí que eu quero trazer, não é? Tipo, de pensar numa coisa cada vez. Então,
O mindfulness é isso, a gente olhar para a respiração, ok, respiramos. Ok, estou a cozinhar, estou focada naquilo que estou a cozinhar. Porque senão estou a pensar, estou a cozinhar e estou a pensar não sei o quê e aí, pum, corto um dedo. Porquê que eu cortei o dedo? Porque eu não estava atento. Então, acidentes não existem. Acidentes são meros momentos de distração. Então, todos os conflitos mal entendidos, não é? Porque até esses mal entendidos as pessoas reagem. Então, em vez de parar, digo assim, mas peraí, mas isto tem algum sentido? E esperar, respirar, ok, não faz sentido, ok, acabou. O mal veio para mim, mas acaba em mim. Faz muito sentido, por acaso. E então, isso aí, eu acho que todo mundo, pá, podemos viver um mundo muito melhor se as pessoas meditassem um pouquinho mais. Ou meditassem. Então, bom, depois está aqui um tema, por acaso, que publiquei ontem e hoje, que foi sobre as amálgamas, os dentes, não é? O que é que acontece aqui, gente? Temos muitos trabalhos dentários, às vezes na nossa boca, que nos estão a impedir que estejamos a viver na nossa melhor versão, ou seja... É muito interessante trazeres aqui, por acaso, porque às okay. vezes não há conexão de que isso pode interferir na nossa saúde. Desculpa, interromper. Exato. Não, mas é uma boa interrupção. É. Ok, assim, pronto, como eu falei no início, né, eu sou formada em medicina dentária, contudo eu não aprendi isto na dentária. Eu aprendi porque no último ano de faculdade comecei a interessar-me por vários aspectos, sobretudo a nutrição, mas também toda esta variante, né, da intoxicação por metais pesados, por químicos que existem no consultório, tá? Tanto para o paciente como ao dentista. Então, isto é um assunto muito, muito importante, a meu ver, super, super importante, mas infelizmente, enfim, é o que temos, mas vamos lá. Dentes desvitalizados é um tema, tá? Muito importante, não tenho nenhum post sobre isto e a minha opinião é que em caso de autoimunidade que não está a ser resolvida e que já estão a fazer tudo para tratar doenças neurodegenerativas, Alzheimer, autismo, Parkinson, cancro, sei lá, é bom retirar estes dentes e colocar um implante de zircónia, tá? Não é qualquer implante, devemos ter a nossa boca o mais livre de metais possível. E para isso há materiais mais biocompatíveis, no caso é zircónia cerâmica, ok? Porque o níquel, o titânio são metais e nós temos o que na boca? É um ambiente úmido. Então o que faz uma boa condutividade térmica e que cria galvanismo dentário. Isto é um fenómeno que acontece, os próprios dentistas sabem disto, né? Mas enfim, não há... Ou seja, também porque assim, a verdade é uma coisa... Isto é tudo para trazer soluções, né? Os implantes, as coroas, as pontes. Contudo, o objetivo era não chegarmos a esse ponto, mas era bom que houvesse mais atenção, não é? Ver se o paciente tem já doenças, perguntar se é alérgico ao níquel, ao crómio, ao cobalto, ao titânio, sei lá. Isto é muito importante, mas pronto, é um cuidado que não se faz. Há dentistas que o fazem. Pronto, essa é a boa notícia, há dentistas holísticos, biológicos, bioenergéticos que fazem esse tipo de trabalho. Assim como as amálgamas, publiquei ontem e hoje um artigo sobre isso, sobre a gravidade, o perigo de ter amálgamas na boca para qualquer pessoa, qualquer. Oh, Sara, sobretudo... e é uma prática ainda nos dias de hoje? Eu tinha ideia assim, que era uma coisa lá mais atrás, é que se calhar sim, utilizaram mais. Não, mas... É assim, Vera, é uma prática que já não se aplica tanto, mas... Tanto, mas aplica-se, primeiro. Segundo, as amálgamas que tu tens na boca, através da mastigação, da escovagem, é libertado, porque são vapores. E isso tu vais-te reintoxicando. Tá? Então tu estás com uma intoxicação por mercúrio crónica.
Ok? Então, estás a fazer tudo para te curar de uma doença, estás a fazer tudo para estar melhor, para teres uma velhice boa, mas tens uma coisa na tua boca que te impede isso. Isso é, para mim, é gravíssimo, não é? Sobretudo em pessoas mais velhas que já estão com outros trabalhos, não é? Não só amálgamas, porque depois juntas a amálgama prata, que não é prata, é que eles deram um nome bonito, até o nome é falso, não é? É amálgama de mercúrio. Ela tem mais de 50% de mercúrio. Então, a média de um americano comum tem 8 amálgamas. Isso é a primeira causa de intoxicação por mercúrio, muito mais que peixe e mais do que vacinas. Então, é um tema, pronto, um bocado... Bem delicado. Ou muito grave, sim. É. Então, pronto, o que eu apelo é que as pessoas saibam disto, não é? E que procurem um dentista que saiba fazer de maneira segura, porque também para remover... É outra história, e procurem esse tipo de dentistas para fazer a remoção segura do amálgamas com detox do mercúrio, porque também depois assim, tudo bem que é seguro, tapam a boca, o paciente fica com uma roupa nova, tapam o cabelo, é uma cena assim mesmo de outro mundo. Mas depois também há vestígios, não é, de mercúrio. E é preciso fazer esse detox durante 2 semanas, no mínimo, depois. Então, olha, está aqui a Ana a perguntar uma coisa e é sobre isto, já vou responder. Ok. Olá, Ana. Então, como sabemos se estamos intoxicados, tem amálgamas? Ana, a verdade é o seguinte, a lista de intoxicação, ou seja, de sintomas, é muito grande e pode ser também assintomático, ou seja, tu não podes ter nada evidente, mas ela vai acumulando, né, no fígado, no baço, os rins, e acaba por tipo ser um tampão ali, não é? Uma pedra no sapato, como se diz, não é? Quando somos jovens, se calhar, não tínhamos nenhuma doença grave, mas sim, se tínhamos alguma doença, ou não conseguimos emagrecer, ou não conseguimos engordar, no caso, ou não consegui, sei lá, já estamos neste processo há muito tempo, uhum. Eu digo sempre, abre a boca e vejo amálgamas e digo, as tuas amálgamas estão-te a pedir. Podem dar aí a... E está lá, e é isso, e removem, e há um livro que é o Toxic Dentistry Exposed, que é um livro que eu li nesse ano, que me mudou, que foi mesmo mind-blowing, é um casal de dentistas da Inglaterra, mais velhos, que se dedica apenas a fazer tratamentos de outros dentistas mal feitos, não é que nem mal feitos, é que, ou seja, são materiais mesmo tóxicos, então a pessoa mudou, não é? Esclerose múltipla, Alzheimer, a doença de Crohn, tudo, todo tipo de doenças conseguiu ser revertido, curado, graças à mudança pronto, não só amálgama, não, eu vou só dizer o outro que é, além dos dentes que estão desvitalizados, que para mim é o mais grave. Depois é assim, as coroas, não é? As coroas, que são níquel, cobalto, que é um metal um bocadinho... pronto, então, o que é que eu digo? Evitar ao máximo colocar um tipo de tratamento destes, não é? Em caso de colocar um implante de zircónia... cerâmica zircónia. É um bocadinho mais caro que o níquel titânio, em Portugal tem, é fácil de adquirir, uhum. E vale a pena, é um investimento para a saúde, é mais bonito, e pronto, ficam melhor servidos. Pronto, isto é assim, rapidamente sobre isto, pronto, então já, acho que já falei assim. Boa. Poderia falar mais, já está. Muito interessante mesmo, porque sobretudo, é um alerta bom para as pessoas, né? Sobretudo mães, mulheres que têm amálgamas e querem ter filhos, eu diria de tirar, por exemplo, isto é outro, mas não é na gravidez, até publiquei hoje, e as grávidas não podem tirar amálgamas, porque lá está, depois vão intoxicar o bebê, e sabem que há um grande índice de autismo. E achas que pode afetar a fertilidade, por exemplo, dificuldades em engravidar, poderá Sim. estar aí relacionado com uma intoxicação... Infertilidade, demência, Alzheimer, tristeza, depressão, falta de equilíbrio.
agora deu-me aqui, porque pá, na mulher acontece muito, às vezes a mulher mudou já muita coisa, e estilo de vida, alimentação, melhorou, e não há nada assim efetivo e não consegue engravidar, se calhar. Ei, né? É por isso que eu... Tentar olhar para a boca e perceber o que é que tem lá. Sim, Vera. Ou o dente desfitalizado também, porque é assim... Isto é um tema muito polémico na comunidade dentária convencional, mas muito claro para os dentistas que sabem deste tema, não é? Uhum. Assim, um dente desvitalizado é um dente que foi morto, né? Ou seja, já está completamente morto, mas... Ainda está lá, né? Ainda está lá, ou seja, foi desinfetado. Foi desinfetado, mas qualquer pessoa consegue entender que tipo, não consegues criar um ambiente acético dentro... num organismo vivo, que é o corpo. Então, pões... Conheço muitas pessoas, e se calhar quem está aqui também, normalmente quem tem dentes desvitalizados, corre tem sempre qualquer coisa mal, ao fim de uns tempos, depois vou ver, não está bem desvitalizado, depois tem que... Nunca é uma coisa 100%... E não... Pronto, mas é das coisas que mais dá lucro. Uma comparação, não convém dizer que o colesterol faz bem, porque as estatinas vendem muito. É quase isso, né? Quase na dentária, assim, comparação. Então, a sociedade não é viável, entende? Tipo, por isso é que um dentista, lá está, estão-me a ouvir falar aqui, não é? Mas vocês vão a um dentista convencional. Ou ter muita sorte, ou vão dizer, isso é mentira, não é, vão refutar, e que nem sequer tem provas, tipo, não tem estudos, se há estudos, se calhar são muito bem pagos, né, por certas farmacêuticas que corroboram com esta... É como em tudo, infelizmente, já se dá volta disso. Mas sim, por aí, e lá está, tudo isto poderia ser evitado, né, com a alimentação e até o bruxismo, né? O bruxismo também é outra técnica, é outra matéria que poderia ser evitado com meditação, com técnicas de psicoterapia, bom, para amenizar, né, o sistema nervoso, porque afinal o bruxismo é a pessoa que está muito tensa mesmo e vai para a cama tensa e acaba por ranger os dentes. Isso cria disfunções temporomandibulares na DTM. Sim, e problemas na ATM leva muito. Aliás, há muitos problemas estruturais e que eu identifico a nível, por exemplo, de coluna, isso que tem a ver com essa articulação. Exatamente. Este corpo é muito sábio, né? Como se costuma dizer. Ok, então... Olha, já agora, peraí, já agora eu vou ensinar uma técnica que também não ensinei no desafio. Isto é assim, agora eu tenho aqui, muitas dicas, né? Mas isto aqui é uma técnica que vocês, lá está, é uma área, chama-se ortopedia facial e dá para reverter dentes apinhados, até. Dá para reverter perfis dólico-faciais, que são bocas assim muito fininhas, sem este músculo, né? sem esta parte, que é normal ter este músculo que é masseter. Então, a língua deve estar colada no céu da boca. Chama-se mewing. É uma técnica pelo Dr. Mike Mew, e podem investigar na internet, mas basicamente é colocar a língua lá. Fechar bem a boca? Não. Colar a língua lá em cima, no palato, e fechar a boca? Já, e fazer pressão lá. E é lá o lugar da língua. A língua não fica à toa no meio da boca. Quando a gente está numa posição passiva, não é? Não, estou a falar, tenho que usar a minha língua, mas... Sim, convém. Para quem está a ouvir em casa, pode já fazer. Isto é uma técnica que é de reabilitação oral, uma técnica muito antiga, e está a ser usada em várias clínicas de ortopedia facial para cura de vários problemas, sobretudo apanhamento dentário. Então, é isso, é muita disciplina. Na verdade, é só no início, são os primeiros dias que vai ser estranho, mas
não estou a perceber. Tipo, parece que é estranho, né? Mas depois é muito bom e realmente não só ajuda aos dentes, ajuda também para quem é respirador bucal, não é? É muito mal, gente, respirar com a boca aberta, muito mal para tudo, não, enfim, isso tens, cria-te mesmo, ou seja, acabas por usar muito mais o oxigênio, não é? E é péssimo para a função cognitiva, mas também para os dentes, porque começam-se a mexer. Então a questão é essa, é colocar o céu, a língua no céu da boca, no palato, assim. E ficar lá, sucção. Não é apontada no palato, assim. É assim mesmo. É colar mesmo, yeah. Toda, né? Tipo acoplar, acoplar lá em cima. Sim, acoplar, yeah, tipo assim, vácuo. Fica assim. Exato. Boa. Isso, por exemplo, nas crianças, que é muito usual, não sei, mas parece que agora é moda quase, entre os 8 e os 10 anos, as crianças usarem afastador, né? É o efeito, é esse? Estás a ver, porem sim, afastar o palato, por causa dos dentes, para alinharem, não sei o quê? É um bocado isso, então, né? O afastador, esses aparelhos mais ortopédicos, são também da ortopedia facial, mas isto poderia evitar os braces, a ortodontia, sabes, que também é outro negócio. Entende? Então, lá está, é outra coisa que nunca vai ser conhecida, nunca vai dar dinheiro. Exato. Porque a ortodontia dá muito dinheiro. Então... É, yeah, mas a ortodontia alinha os dentes, tudo bem. A ortopedia facial alinha-te os dentes, alinha-te a mandíbula, alinha-te a coluna, ficas, não te tira dentes, gastas muito menos dinheiro. Ou seja, isto é uma coisa que me revolta quase, porque eu usei ortodontia durante 4 anos, tiraram 8 dentes, pronto, 4 sisos. Eu fui fruto e a transgenia médica, de descuido médico, de descuido dentista, mesmo antes da faculdade. Quando então... se poderia começar por ali, né? Primeiro, se quer, né? Exatamente. E depois, pela ok. ortopedia facial. Exato. Mas normalmente ninguém fala nisso, isso é verdade. Ninguém fala É disso, logo a outra né? Ouve, parte. Vera, tudo o que eu te estou a contar hoje, eu não aprendi na faculdade. Eu aprendi. Estava na faculdade ainda, mas estudava à parte, porque era a croma, que ainda por acaso estudar as minhas coisas. E perguntava à faculdade, nas pessoas, olha, professora, e isto? Sara, onde é que viste isso? Ah, isso não existe. Isso não existe. Isso, estás a falar de quê? E ninguém me responde às perguntas. Eu estava louca, tipo, já ninguém me calava. E é isso. E é assim que anda a Então, ciência. imagina que uma pessoa quer começar por aí. Existe mesmo onde a gente possa. Sim, tu tens, hoje em dia tens, assim, não, para ser dentista ou para ser médico, tens que fazer a faculdade convencional, não é? Nutrição, dentária, medicina, tens que passar pela ordem. Depois, se quiseres, por exemplo, fazer um, assim, por exemplo, o Mewing, deve haver seminários, cursos, não é? Mewing, daquilo que eu estou a falar agora, da ortopedia facial, sim, exatamente. Mas não sei se há algo já. Assim, E é fácil encontrar? pós-graduação. É fácil encontrar É quem mais faça isso? Inglaterra, Alemanha. Alemanha é muito boa em dentário, Áustria, Holanda, países nórdicos são muito bons. Assim, eu acompanho bastantes dentistas assim, deste género, né? Para mim, a minha grande referência, eu digo já, nesta área, é o Dr. Mércula. E ele não é dentista, mas. Quiroprata e é um sábio, tipo, pronto, ele sabe muito sobre tudo isto. Tem um blog lá, podem investigar, tem um blog em português, então é bom, tem muita informação. Pronto, então podem começar já a fazer assim a Pisar sobre esse investigação. assunto. Exato. Boa. Vera, agora Conta mais. mais, já falei sobre os dentes, os implantes. Ver, temos. Mais um tempinho? Ok. Aterramento, que é algo que eu falo bastante nos meus stories. Gente, aterramento lá está, é como o sol. Ah, estou a apanhar sol, isto não é nada. Sim, é muito. Aterramento, andar com os pés descalços na terra, na relva, na areia, na neve.
É muito mesmo. Então, estamos a descarregar as nossas energias, as nossas tensões. Na verdade, é assim, não, reparem, quando o sistema elétrico é montado numa casa, tem que haver sempre uma tomada terra, né, que é para haver a descarga elétrica, caso haja um curto-circuito. Uhum. Então, é o mesmo connosco, quando a gente está estressados, agoniados, revoltados com tudo isto, vamos para a terra e não precisamos tipo, soltar assim, não é? Tipo, sai, sai. Não, é simplesmente... É só o contacto, não é? O contacto, é... andar, dar uma volta, caminhar na terra, vamos fazer uma caminhada todos os dias, não é? Façam descalço. Exato. Pronto, vejam lá se não tem vidros ou lixo, plástico ou pois, máscaras por aí, ainda atropela uma máscara, mas... Agora vê-se muitas, infelizmente. Essa é a questão, andar descalço permite que o corpo consiga descarregar as energias e absorver o que a terra tem para nos dar, que a terra está cheia de nutrientes. E isto permite com que a gente consiga se recarregar. É magnífico, não é? Tipo uma bateria. É uma bateria viva, constante, aqui para nós. O sol, eu acho a que terra. É quase como receber do sol, né? Como entrar, tipo, entra por aqui, vai por corre e tal e o que não presta, sai para o chão. É isso? Não, é? Pode ser. Sim, mas na verdade a terra também dá, não é? Ela tipo, ela emana. A Ana está a perguntar se andar descalço em casa não é considerado aterramento. Não é, Ana, porque até... Ou seja, a não ser que vivas num acampamento. Já funcionava. Já funcionava, né? Vivas com uma camada de relva por baixo de ti. Não, assim, tem azulejo, não é? Não conta porque não há... é sintético. Tudo bem, pode ser até barro, mas não é isolado, ou seja, está isolado, a cena é que flua, não é? Que haja uma conexão. E pronto, então é assim, estudos provam, já há estudos para isto também, que hospitais psiquiátricos na Suécia, se não me engano na Finlândia, é na Escandinávia, viram que os pacientes com bipolaridade, esquizofrenia, ou seja, doenças mentais, do foro psiquiátrico grave, não é? Tinham muito melhores resultados, sentiam-se muito melhor passando uma hora no bosque, isto tem florestas maravilhosas, e ficavam, tinham comportamentos muito mais pacíficos, viam-se muitos resultados, então isto é fantástico, assim, mesmo no mundo da área da saúde mental, não é? Já é esse estudo, isto é ótimo. Pronto, então a gente também sabe, né, o que é um dia na praia, como é que a gente se sente. Não é só o sol ou água no mar, ou a gente estar com as pessoas que gosta, ou a gente não trabalhar. Isso também conta, eu sei. É mesmo a gente andar... Isso ajuda. Ajuda muito. Mas pronto, a areia. A areia, a gente, vocês pensam que não tem minerais, mas tem, não é? É terra, ou seja, é parte da natureza. Mas sim, uma terra fofinha também seria, acho que seria melhor. E sim, também o mar. O mar, não é? Porque o mar está cheio. O mar é uma turbina viva, ou seja, há água, a água nunca está parada. Então isso cria osmose, não é? A hidrólise acaba por estar sempre a criar íons. E isso é fantástico para a nossa pele, para o nosso organismo, para tudo. Está sempre a renovar-se. Tá, então, a não ser que tinha montes de peixes mortos a ver a mar, quer dizer que o mar está contaminado, porque também há a terapia da água do mar, que é apanhar a água, pronto, a água lá está em mares que não estejam contaminados e fora de grandes cidades, para fazer diluição e beber em casa um terço da água do mar para três partes de água mineral. Isto é o melhor eletrólito do mundo, porque não é só água com sal, cloreto de sódio, sódio, potássio, magnésio, sílica, temos montes de minerais na água do mar e ela está viva, não é? É brutal, pronto, isto também é uma terapia muito usada há muito tempo, água de Quinton, água do mar é uma terapia mesmo assim, dos nossos ancestrais bem lá atrás. Pronto, então o aterramento é isso, gente, é vocês passarem 10 minutos por dia
andar descalços na terra, ou simplesmente estar sentados ou deitados na terra, por exemplo, podem estar mesmo, tipo, não é? Há outra terapia ainda mais profunda para chamar, tipo, para aterrar mesmo, isto é o aterramento master, que é tu te enterrares na terra, até aqui, durante uma hora, meia hora, pronto, isto é mesmo para tratamentos graves de doenças psiquiátricas, depressão, doenças fortes, não é? Porque a terra, ela te vai inundar de nutrientes e te vai chupar o que é mau, chupar, retirar. No bom sentido. Pronto, o mesmo que a argila, não é? Quase isso. Mas pronto, a argila também seria uma forma de aterramento, que é colocar argila no corpo todo, cabelo conta, unha, orelha, dente, argila verde, argila, olha, Monte Argil, em Portugal, eu passei muito bem em Monte Argil, que é o Monte Argila, Monte Argil, é no Alentejo já, e tem mesmo tipo lagos enormes de argila, pronto, mas basicamente em todos os países argila, aliás, argila é terra, mas é uma argila, uma terra muito fininha, e que sabe mesmo muito bem, não é? Tu colocas e ficas mesmo super bem. Então é ótimo, é o meu hidratante. Pronto, isto é aterramento. Gente, uma coisa muito importante também que eu não posso deixar de frisar é desligar o Wi-Fi à noite. Ah, tá? É verdade, era isso que eu queria. Yeah. Por favor, prometam-me. Tipo, chega. Isso é fácil, não é? Isso é uma coisa fácil, isso, é só carregar no botão. Não há desculpas, não preciso ir para a argila. Não. Exatamente. Tá? É ficha, pode, não sabem. Ah, não tem botão. É mesmo na ficha, pronto. Exatamente. Não estraga, está no dia seguinte, vai ficar bom. E descansa, também vai descansar, não é? É bom para o router ali descansar um bocadinho. Não, a sério, Wi-Fi, é pá, tens aqueles aparelhos de EMFs, Electric Magnetic Fields, os campos eletromagnéticos, viram radiação do Wi-Fi, do router, não é? Assim como a micro-ondas, pronto, já nem falo micro-ondas, porque acho que um aparelho já está ultrapassado, é mesmo sucata, mas o Wi-Fi, né, toda a gente tem em casa hoje em dia, está a dar cabo do nosso sistema imunitário, literalmente, e lá está, talvez é outra coisa, tipo amálgama, que a gente já não sabe porque é que está sempre deprimido, cansado, esgotado, mas o que é que se passa? Estou a fazer tudo. E parece que né, falta sempre qualquer coisa. É, então pronto, pode ser e assim, deveria ser o dia todo desligado, claro, mas como não podemos, vamos minimizar os danos que já estamos a ser afetados agora mesmo, não é? Há umas roupas, já inventaram umas roupas, tipo para burca, não é? Que é para tapar tudo, sobretudo aqui a glândula da tiroide, não é? O timo, todas as glândulas são importantes, na verdade, mas pronto, aqui dá para tapar bem, que vocês colocam e podem viajar com ela no avião, porque no avião é que apanham mesmo muitos EMFs. O avião está cheio, né? Tipo, o avião, os aeroportos. Eu viajei agora a Portugal e fiquei mal. Eu bateu-me super mesmo. Até pensei em comprar, mas como não vou viajar mais, vale a pena. Pronto, para quem viaja muito, digo isto para pilotos de avião, hospedeiras de bordo. Pá, é brutal, brutal mesmo comprarem uma coisa dessas, porque poupa-vos as vossas hormonas. E as crianças também, né? E pois, é isso, às vezes falam muito no jet lag, se calhar não é bem um jet lag, tem a ver se exatamente com essas radiações que se apanham, né? Sim, a jet lag pode acontecer, mas olha, eu fiquei mesmo, pá, e dormi durante a noite, sabes, levei os tampões, também vou falar agora, até trouxe aqui os meus tampõezinhos, e máscara, dormi, mas é muita coisa, sabes, depois li mais sobre isso ainda e faz todo sentido. Pronto, mas pronto, já que falei dos tampões, vou falar já. Gente, eu trouxe os tampões porque assim, há muitos tipos de tampões de ouvidos e estes são de silicone, não, cera, já ia dizer mal, está a ver? Silicone são mais aqueles de piscina, tá? Que é para não entrar água. E este não, este é mesmo para vocês dormirem em casa, tipo plasticina. Estão a ver? Ah, ok. É assim, tipo, fica mesmo. Ah, isto é... Moldam-se, não é? Yeah, moldam-se. Compra-se na farmácia, vem vários, e são incríveis. Isto salva-me a vida, isto é o meu sono garantido, gente. Sério, para quem tem mosquitos,
cães a ladrar, vizinhos que não sabem respeitar as horas. As horas de sono. Isto é a vossa salvação. E olha que a sono é uma pilar, assim, ainda mais importante que a alimentação. É muito importante mesmo a gente dormir 8 horas por noite. Tá, eu não consigo, dorme uma cesta, mas devemos dormir 8 horas por dia. Sono bifásico. Isto aqui, pronto, é só colocar no ouvido, enterra bem e pode estar ali o tobozinho a pegar a bateria e com vocês não movem. Pronto, este é mesmo, é este, são estes. Não é, é aqueles de esponjinha, há muitos, pronto. E estes são os melhores. Guarda porque aqui há muitas pessoas que acordam só com o barulho do mosquito. Exatamente, e é assim, não, e até podes nem acordar. Até achas que nem... Olha, não acordei. Mas chegar, basta um barulho de fundo, né? Um ruído branco, né? Como se diz. Ou a luz. Lá está, também eu uso máscara. E eu durmo bem, gente. Eu faço isto para garantir chegar ao sono profundo. Ok? Ao sono REM. Não interessa que vocês só dormirem bem. Ok, dormi. Mas basta um sono de fundo que acorda... subconscientemente vocês acordam, tá? Então mais vale prevenir do que remediar, não é? Tipo, eu acho que há uma coisa que eu não é inegociável para mim, é o sono. Então eu faço de tudo para dormir bem, e isso de tudo é começar o dia ao sol, e é um loop, ciclo circadiano, né? Estamos sempre ali a combinar tudo, é um jogo, então, horas para comer, horas para dormir, horas para trabalhar. Isso também, depois outro tema, que é o ciclo circadiano, que cada hora é uma hora ótima para fazer um tipo de atividade. Pronto, mas sobre isto, o sono, é bom que vocês consigam, pelo menos, preparar o sono desta forma, não é? Desligar as luzes, colocar uma luz ambiente, luz vermelha, como tem agora a Vera, colocar estes óculos, ler um livro, fazer atividades super... relaxantes antes de dormir, uma hora antes, sem telemóvel, estar com a família, não é? As crianças também gostam deste ritmo muito lento para respeitar o ciclo circadiano e para vocês chegarem à cama e já está, dormem 5 minutos, não há aquela coisa de ficar na cama a rebolar toda. Não é? Inclusive pessoas que, imagina, até estão a dormir, mas a cada vez que se voltam acordam, não é? Isso nunca vai ser um sono reparador. Vira para um lado, exatamente, acordou, vira para o outro, acordou. E é tentar minimizar ao máximo para tentarmos chegar ao tal sono. Sim, porque, mais profundo. Sim, porque nós temos vários ciclos de sono, não é? Então a cada ciclo nós vamos refinando o nosso sono. Ele vai ficando mais refinado, não é? Mais, tipo, mais perfeitinho. E isso vai moldando o nosso cérebro, vai fazendo o processamento de informação daquilo que a gente absorveu durante o dia, não é? Emoções, isto é muito profundo. O sono é para mangas, podem curar uma depressão a dormir, podem emagrecer a dormir, podem ganhar massa muscular a dormir. Aliás, é isso que acontece durante o sono, não é? Há toda essa função. Exatamente, exatamente. A gente perde peso a dormir. Mas é importante é passar por todos os ciclos, né? A gente chegar ao sono REM, R-E-M, não é? Se a gente não consegue relaxar esse ponto, vamos ficar, as pessoas pensam, olha, se tu dormires tipo 6 horas, e são 8 horas de sono, né, que supostamente, só dormi 6, na verdade isso não chega a 80%, é 50%, porque não chegaste ao mais importante, que não é mais importante, mas é onde tu refinas, não é? Onde é o tu mais acabas. Reparador. Imagina, estão a fazer um bolo, né? Vocês têm um bolo a fazer-se, e no final mesmo, a 10 minutos antes de acabar de fazer o bolo, aparam o forno. Então o bolo ficou cru por dentro, né? E chato, fogo, eu estava a querer tanto bolo e ficou agora cru. Não é? É quase isso, não é? Há tempo para tudo, não é? Isso daí o respeito ao ciclo circadiano, o respeito por estes detalhes, tudo conta, não é? Tipo, um somatório. Eu digo que o diabo esconde-se nos detalhes, não é? Tipo... Então, são estes detalhes todos que eu quero ensinar, estou aqui a passar para vocês, poderem praticar, porque de facto é mesmo, como a Vera diz no início, é um life changing, a vossa vida vai mudar, e se a vossa vida muda, os vossos filhos também vão apanhar por tabela, porque são
São o vosso espelho. São umas esponjas, são umas esponjas. É, estão ali, as crianças adoram, e as crianças adoram estas coisas, elas entendem, né? Isto é vibracional, elas sabem que isto é bom, porque exatamente. É visceral. Pronto. Ó, Sara, não sei se tens mais algo. Já? Boa. Então... Não. Quer dizer, já está, eu posso continuar, mas assim, Vera, só vou dar mais uma. Estou aqui a fazer também, estou a fazê-lo e acho que é giro dizer. Estou a fazer a live em pé, não é? Porque eu trabalho em pé, eu passo, assim, como eu faço muito trabalho digital, trabalho escrito, não é? Muita criação de conteúdo, e pronto, gosto de fazer em pé, porque me dá mais... Quando estamos em pé, não, para já é muito bom para as nossas costas, não é? A gente está em pé e o corpo está em pé. Não há tendência de a gente estar sentados e dobrar as costas, não é? E também é muito bom para quem tem, pronto, problemas de lombar ou assim. Então, e também andamos um bocadinho, sei lá, podemos nos mover, podemos fazer tipo alongamentos aqui durante sei lá, há sempre... Há mais movimento, outros, não é? Há outros tipos, há mais possibilidades de mobilidade, é isso, movimentos. Então, é uma stand-up desk, para isso precisam de uma stand-up desk, chama-se assim, tá? É uma mesa alta. Alta. Para que vocês consigam estar à altura, porque não é bom trabalhar também, né? Para estar em pé, para estar em pé, para estar arqueados. E é isso, pronto, era só também é outra boa. Técnica. Isso também é uma boa estratégia. E nos dias de hoje há tanta gente a trabalhar em casa. É. E para mim muda muito, não só a postura, mas também a percepção de informação. Estás mais ativo, ficas mais desperto, estás a ver? Não te cansas tanto. Eu acho isso. E assim, também se te cansar um bocado, podes te sentar um bocado, não é? Não é ficar sem pé. Mas claro. Pronto. Boa. O que eu te queria pedir para finalizar, para não te estar aí a ocupar mais tempo, era, assim, para ti, dando aqui uma dica final para quem está a ouvir e para quem está, se calhar, a começar ou querer começar por algum lado, dá-me assim aquelas principais que a pessoa deve começar por ali, ou isso vai depender de cada pessoa. Diz-me assim... sei lá, três ou quatro que a pessoa deve começar já a aplicar e que seja fácil, ou dá-me aquelas que tu achas que são mais essenciais para começar. E depois, aos pouquinhos, vamos introduzindo cada vez mais e mais, não é? De tudo que falaste. Desde que eu falei agora. As que mais fáceis de introduzir, não é? Mais fáceis. Desligar o Wi-Fi à noite. Gente, é fácil. E é mesmo bom para toda a família, os vizinhos também vão agradecer, eles também sentem isso, não é? Assim como vocês sentem do vizinho, e isso já não podem fazer nada, não podem desligar o vizinho, se tiverem vizinhos, não é? Depois o outro, eu acho brutal mesmo os óculos, Vera, falamos muito disso agora, os óculos é mesmo, toda a gente usa telemóvel, toda a gente está, as crianças, e custam, é barato, para o que é muito barato, exato. É bom, é um investimento. Não falei do banho gelado, esqueci-me. Falo agora e é rápido. Tomar banho de água fria, chuveiro, acordam, vão para o chuveiro. Nunca fizeram? Ok, ligam água quente e no finalzinho ligam água fria e fazem respiração controlada, tá? Isto é um movimento que vos dá foco, equilíbrio, atenção, dopamina, trabalha o vosso sistema dopaminérgico. Davo, é tipo um shot de cafeína de Guaraná, tudo ao mesmo tempo, grátis, sem efeitos secundários, ajuda na depressão a 100%, ajuda em doenças autoimunes, doenças reumáticas, doenças articulares, pronto, doenças de pele, tá, cabelo, é bom para tudo, esqueci-me completamente, mas pronto, chegou agora, é ótimo e é grátis. É, por acaso é uma das estratégias que eu comecei e digo-te, não passo sem agora. Pronto, gente, ainda... é muito fácil. É mesmo isso. Lá está, a gente se calhar não faz porque não sabe que é bom, mas é mesmo bom, ou seja, isto é ótimo para o nosso sistema cognitivo, mas é bom é saber fazer, não é? Por isso é bom a gente preparar-se com a respiração e saber, não é? Foco, mente, ok, eu vou conseguir. Mindset é muito importante, a nossa mente controla muita coisa, através de meditação, não é?
impedimento de hábitos, e depois respirar e entram no chuveiro. Tá? Podem pesquisar Wim Hof, que é um holandês, o Iceman, que fala muito disso, e há mais pessoas que falam disso. E pronto, lá está, é super fácil. E claro, o sol, não posso deixar de dizer, porque o sol é vida, o sol é maravilhoso, o sol dá-te alegria, bem-estar, é tudo. É tudo. Como e diz o Peter Picolin, ele fala muito também em certas coisas destas, e sem dúvida que é o sol, o sal, o aterramento, é a natureza, sim, andar na natureza, sem dúvida que... São estratégias que, pá, faz todo o sentido nós introduzirmos, não é? Exatamente. Boa. Sim, sim. Boa. A minha vida não seria igual agora, assim. Eu não consigo passar sem isto. É como o desporto, não é? O desporto, sim, também é uma estratégia de biohacking, o jejum também. Não falei do jejum, não falei do desporto, porque lá está, são também são, não era... É um tema muito vasto, é preciso explicar bem. Mas tudo isto, gente, tentem fazer um pouquinho, não é? Ou seja, implementando, desligar o Wi-Fi é fácil. O sol também, 5 minutos por dia, 10. É que 5 minutos vai virar logo a 20, isto é tão bom. O banho gelado, comecem por pouco, se nunca fizerem, isso é importante. E depois vão aumentando e vão ver a vossa resiliência mental aumentar. Isto é muito importante nos dias de hoje, não é? A gente conseguir-se. O que não te mata, te fortalece. Então, isto é o princípio do desconforto voluntário, não é? Da gente se ir para o desconforto porque a gente quer, porque a gente sabe que é bom e que isto nos faz bem. Bom. Tá bom, Vera. Ok, olha, acho que mais ou menos fomos logo respondendo às questões que foram colocando e assim acho que não ficou nada por falar. Quero-te agradecer imenso a disponibilidade por estares aqui, claro, a falar sobre estas coisas, gratuitamente, ainda por cima, né? Porque assim, às vezes o pessoal desvaloriza um pouco as coisas gratuitas, mas a verdade é que está aqui muito conhecimento, muito estudo, muito tempo investido, não é perdido, é tempo investido, e para mim tem sido mesmo muito gratificante ir aplicando estas coisinhas que tu vais ensinando a nós, por assim dizer. Boa, Vera. Boa, boa. Boa, gratidão. E olha, até uma próxima, né? Pode ser que a gente se encontre para ir para falar, talvez, não sei, da alimentação, do jejum, do exercício, claro, essas coisas, né? Exatamente, é uma honra. É um prazer sempre falar contigo, Vera, já sabes. Está frio no Algarve agora? Agora está frio. É? Olha, o banho gelado é mesmo geladinho. Ai, que sorte. Olha, aqui eu tenho mesmo que a água não é fria. Yeah. Tenho que colocar mesmo garrafões de água fria. Aqui é. Já está fria. Uau. Gelada mesmo, já está geladinha. Sei, sei. Não, é ótimo, gente. Vocês dão uma pilha. Apetece correr uma maratona depois, né? Tipo, é zau. É muito bom. Fiz. Okay. Então, olha, boa sorte aí para o frio. Obrigada. É uma boa maneira de a gente se preparar para o inverno, parecendo que não, sério, a gente acredita em poder de água fria, da gente se preparar, não é? Da gente preparar o nosso sistema imunitário para e, sério, não há mais gripes, não há mais constipações. Isso aí. Vera, gratidão pelo convite. Obrigada. Foi uma honra. Gratidão a todos por participarem. Até breve. Obrigada, tchau.